3:28 Diferença entre o conhecimento de si mesmo e a humildade. Encontrando-me em meu habitual estado, meu amável Jesus veio em um estado que dava compaixão. Tinha as mãos atadas fortemente e o rosto coberto de cusparadas, e algumas pessoas o esbofeteavam horrivelmente, e ele permanecia quieto, plácido, sem fazer nenhum movimento de pestanas, para demonstrar que ele queria sofrer esses ultrajes, e isto não só externamente, mas também internamente. Que espetáculo tão comovedor, de fazer despedaçar os corações mais duros! Quantas coisas dizia aquele rosto com as cusparadas nele, sujo de lama! Eu me sentia horrorizada, tremia, me via toda soberba diante de Jesus. Enquanto estava nesse aspecto, ele me disse: Minha filha, só os pequenos se deixam manejar como se quer, não aqueles que são pequenos de razão humana, mas aqueles que são pequenos, porém cheios de razão divina. Só eu posso dizer que sou humilde, porque no homem o que se diz humildade, melhor se deve dizer conhecimento de si mesmo. E quem não conhece a si mesmo, já caminha na falsidade. Durante alguns minutos, Jesus fez silêncio e eu o contemplava. Enquanto fazia isso, vi uma mão que trazia uma luz que, esquadrinhando o meu interior, nos mais íntimos recônditos, queria ver se havia em mim o conhecimento de mim mesma e o amor às humilhações, às confusões e aos opróbrios. Aquela luz encontrava um vazio em meu interior, e eu via que também deveria ser enchido com humilhações e confusões, a exemplo do bendito Jesus. Oh, quantas coisas me fazia compreender aquela luz e aquele rosto santo que estava em frente a mim. Dizia comigo mesma: um Deus humilhado por amor a mim, confundido, e eu, pecadora, sem esses distintivos. Um Deus estável, firme em suportar tantas injúrias, tanto que não se move nem um pouquinho para livrar-se dessas cusparadas fétidas. Ah, parece-me ver seu interior ante a divindade e o exterior ante os homens. No entanto, sequer pode fazê-lo, porque não são as correntes que o atam, mas sua vontade estável, que a qualquer custo quer salvar o gênero humano. E eu, onde estão minhas humilhações? Onde a firmeza, a constância em fazer o bem por amor de meu Jesus e por amor ao meu próximo? Ai, que diferentes vítimas somos eu e Jesus, porque de fato não nos parecemos em nada. Enquanto meu pequeno cérebro se perdia nisso, meu adorável Jesus me disse: minha humanidade esteve cheia somente de opróbrios e humilhações, tanto de derramar-se fora. Eis aqui porque diante de minhas virtudes treme o céu e a terra, e as almas que me amam se servem de minha humanidade como escada para subir e provar algumas gotinhas de minhas virtudes. Diz-me, ante minha humildade, onde está a tua?
Somente eu posso gloriar-me de possuir a verdadeira humildade. Minha divindade, unida à minha humanidade, podia fazer prodígios em cada passo, palavra e obra. No entanto, voluntariamente me restringia no cerco da minha humanidade e me mostrava como o mais pobre, e chegava a confundir-me com os próprios pecadores. A obra da redenção, em pouquíssimo tempo eu poderia fazê-la, até com uma só palavra, mas quis durante tantos anos, com tantos trabalhos e sofrimentos, fazer minha as misérias do homem. Quis exercitar-me em diversas ações para fazer que o homem fosse todo renovado, divinizado, até nas mínimas ações, porque realizadas por mim, que era Deus e homem, recebiam novo esplendor e ficavam com a marca de obras divinas. Minha divindade escondida em minha humanidade, com descer a tanta baixeza, sujeitar-se ao curso das ações humanas, enquanto que com um só ato de vontade poderia criar infinitos mundos, consentir as misérias, as debilidades de outros como se fossem suas, com ver-se coberta de todos os pecados dos homens ante a divina justiça, e que devia pagar com o preço de penas inauditas e com o derramar de todo o seu sangue, exercitava contínuos atos de profunda e heróica humildade. Eis aqui, ó minha filha, a diferença grandíssima de minha humildade com a humildade das criaturas, que diante da minha é apenas uma sombra, até a de todos os meus santos, porque a criatura é sempre criatura, e não conhece quanto pesa a culpa como a conheço eu, embora sejam almas heróicas, que a meu exemplo se tenham oferecido a sofrer as penas dos outros. Mas estas não são diferentes daquelas, das outras criaturas. Não são coisas novas para elas, porque são formadas do mesmo barro. Ademais, só em pensar que essas penas são causas de novas aquisições e que glorificam a Deus é uma grande honra para elas. Além disso, a criatura está restrita no cerco onde Deus a colocou, e não pode sair destes limites com os quais Deus a rodeou. Oh, se estivesse em seu poder o fazer e o desfazer, quantas outras coisas fariam? Cada um chegaria às estrelas. Mas minha humanidade divinizada não tinha limites, mas que voluntariamente se restringia em si mesma, e isso era um entrelaçar todas as minhas obras de heróica humildade. Havia sido esta a causa de todos os males que inundam a terra, isto é, a falta de humildade, e eu, com o exercício dessa virtude, devia atrair todos os bens da divina justiça. Ah, sim, não saem do meu trono rescritos de graças, senão por meio da humildade. Nenhum bilhete pode ser recebido por mim, se não contém a assinatura da humildade. Nenhuma oração escutam meus ouvidos e move de compaixão meu coração, se não está perfumada com o aroma da humildade. Se a criatura não chega a destruir o germe da honra, da autoestima, e isto se destrói com o chegar a amar ser desprezada,
humilhada, confundida, sentirá um entrelaçamento de espinhos ao redor de seu coração. Perceberá um vazio em seu coração que lhe dará sempre incômodo e a tornará muito diferente de minha santíssima humanidade. E se não chega a amar as humilhações, no máximo poderá conhecer um pouco a si mesma, mas não resplandecerá ante a mim vestida pela bela e agradável vestimenta da humildade. Quem pode dizer quantas coisas compreendia sobre essa virtude e a diferença entre o conhecer a si mesmo e a humildade? Parecia-me tocar com a mão a diferença entre essas duas virtudes, mas não tenho palavras para explicar-me. Para dizer alguma coisa, me sirvo de uma ideia. Por exemplo, um pobre diz que é pobre, e até as pessoas que não o conhecem e que talvez pudessem crer que possuía alguma coisa. Ele lhes manifesta com franqueza sua pobreza. Se pode dizer que conhece a si mesmo e que disse a verdade, e por isso é mais amado, move aos demais a ter compaixão de seu miserável estado, e todos o ajudam. Isto é o conhecer a si mesmo. Se depois aquele pobre, envergonhando-se de manifestar sua pobreza, vangloriar-se que é rico, mesmo que todos saibam que não tem sequer vestes para cobrir-se e que morre de fome, que aconteceria? Todos o desprezam. Ninguém o ajuda e chega a ser alvo de zombaria e ridicularizado por quem o conhece. E o miserável, indo de mal a pior, termina por perecer. Tal é a soberba perante Deus e também perante os homens. E eis aqui que quem não conhece a si mesmo já está fora da verdade e se precipita pelo caminho da falsidade. Agora, a diferença com a humildade. Se bem me parece que são duas irmãs nascidas em um mesmo parto e que jamais se pode ser humilde se não se conhece a si mesmo. É, por exemplo, um rico que, despojando-se de suas nobres vestes, por amor às humilhações, se cobre com miseráveis farrapos, vive desconhecido, a ninguém manifesta quem ele é, se confunde com os mais pobres, vive com os pobres como se fosse igual a eles, faz dos desprezos e confusões suas delícias, e esta é a mais bela irmã do conhecimento de si mesmo. Esta é a humildade. Sim, a humildade chama a graça. A humildade rompe as correntes mais fortes, como as do pecado. A humildade supera qualquer muro de divisão entre a alma e Deus, e a ele regressa. A humildade é a pequena planta, mas sempre verde e florida, não sujeita a ser roída pelos vermes. Nem os ventos, nem o granizo, nem o calor pode lhe causar dano, nem minimamente murchá-la. A humildade, se bem é a menor planta, sempre dá ramos altíssimos que penetram até no céu e se entrelaçam em torno ao coração de nosso Senhor. E somente os ramos que saem desta pequena planta têm a livre entrada neste coração adorável. A humildade é a âncora da paz nas tempestades das ondas do mar desta vida. A humildade é sal que condimenta todas as virtudes,
e preserva a alma da corrupção do pecado. A humildade é a erva que brota no caminho pisado pelos caminhantes, que enquanto é pisoteada desaparece, mas em seguida se vê surgir de novo mais bela que antes. A humildade é como um enxerto nobre que enobrece a planta silvestre. A humildade é o ocaso da culpa. A humildade é a recém-nascida da graça. A humildade é como lua que nos guia nas trevas da noite desta vida. A humildade é como aquele avaro negociante que sabe negociar bem suas riquezas e não desperdiça nem sequer um centavo da graça que lhe é dada. A humildade é a chave da porta do céu, assim que ninguém pode entrar nele se não tem bem guardada essa chave. Finalmente, de outra maneira não terminaria nunca e me alargaria demasiado. A humildade é o sorriso de Deus e de todo o empíreo, e o pranto de todo o inferno.